E aí galera, beleza? Projeto Social Batuque na área. Quero mostrar para você esse trike aí que nós começamos a fazer há um tempo. Demos uma parada. Esse cara novo, 80% desse cara é de reuso de materiais. Ó, ali é um cilindro de extintor. É um extintor. Ferros que a 10 centavos a gente compra no ferro velho aí, ó. A gente conseguiu montar esse cara. Uma frente de uma moto que estava parada, um motorzinho que estava lá de quebrada, os pneus de kart que os camaradas do cartódromo dão para nós. Então, um projeto como esse, você está ensinando um garoto a uma profissão, né? Um jovem, uma profissão, como ser um eletricista, como ser um construtor. E aqui, isso aqui gera renda, isso aqui vai gerar renda para o cara, beleza? Você que pode nos ajudar, você que pode potencializar as ideias do Projeto Social Batuque, que são muitas, ajude-nos a ajudar. 99 98101 8000, juntos somos imbatíveis. Se você quiser copiar, se você quiser fazer um igual, se você quiser fazer um conosco, é só colar na grade. Valeu galera, um abraço, Deus abençoe, juntos somos imbatíveis.